Olá, meus amigos síndicos e síndicas do Estado do Espírito Santo, muito bom dia, vocês estão bem? Espero que vocês estejam bem. Hoje estamos aqui para falar de férias sem conflitos, né, com a Josiane de Guarapari. Ela é administradora de condomínio, vai contar bastante caso para nós aqui, da gente poder curtir as férias, né, sem nenhum tipo de problema. Tenho certeza que as férias vão se divertir, mas temos condomínios de litoral, né, e evitar conflitos também é uma das tarefas aí, tanto dos ricos quanto das administradoras, né. Queria dar um bom dia aqui para o meu querido Anderson Macarenco. Tudo bem, Anderson? Bom dia a todos, bom dia, Sérgio Prazer, bom dia, Josiane, nossa colega aqui, administradora de Guarapari, região. Seja bem-vinda aqui no nosso encontro de hoje, que possa ser aqui, com certeza vai ser um bate-papo bem interessante, no aspecto aí da administração, agora nesse período de férias, de verão, né, que existem umas demandas diferenciadas aí dos condomínios nesse período, né? Então, a gente vai trazer aqui e também ter um bate-papo aí com vocês também, que pode colocar também as suas contribuições aí no nosso chat, no nosso bate-papo aqui também. Mas a ideia é a gente trazer realmente as características que a gente tem principalmente em Guarapari, né? Guarapari, José, que aí tem alguns que até falam que é o litoral mineiro, né? Que a gente recebe muito dos nossos amigos parentes, eu tenho muitos parentes também, por parte da minha esposa mineiro, pessoal que vem aqui, gosta muito de Guarapari e faz um movimento danado aqui na nossa região, principalmente em Guarapari, né? Então são essas questões aí que a gente vai trazer aqui nessa época de verão, essas características de como que fica esse movimento em condomínio. Então, gratidão aí pela sua presença, Josiane, por ter aceitado o nosso convite. E, Sérgio Craveiro, a gente está aqui, eu fico sempre nesse cantinho, quem fica desse lado, fica sempre um pouquinho mais apertadinho, né? Vocês podem observar aqui em cima que nós temos aqui, né, os nossos patrocinadores, que também agradecer a todos vocês que patrocinam o nosso programa aqui, porque sem vocês também não seria possível a gente poder viabilizar e realizar esse evento. Então, eu até assim, não tem problema ficar apertadinho aqui, não há problema, porque vocês são merecedores de estarem aparecendo em destaque aqui por serem nossos patrocinadores. Gratidão também por vocês aí, tá bom? É isso aí. Josiane, muito bom dia. Você está bem? Bom dia, gente. Eu estou bem. É um prazer estar aqui com vocês, participando desse bate-papo. É um assunto muito interessante. A gente está aí na cara do verão, né, Ana? É isso aí. E a gente tem aí a visita em massa dos mineiros, né? Que são muito bem-vindos, né? Que trazem riqueza para o nosso estado, tem paixão pelo nosso estado, e o nosso estado está de portas abertas, né? Para os mineiros, os cariocas, os brasileiros, para todos do Brasil, né? Do mundo, né? Até o pessoal de Vitória, que gosta de ir na época de férias, aí vai, vão para os apartamentos também, para os seus imóveis em Guarapari, região, todo o litoral, né? É um momento gostoso para a gente poder aproveitar, inclusive nessa situação de pós-pandemia, né? Um momento de muita reclusão. Eu acho que também a gente pode não conversar muito, né? A gente tem que tomar cuidado, porque o vírus está aí pegando algumas pessoas, mas eu creio que a gente está podendo ter pelo menos um final de ano, né? E uma série, um período totalmente diferente. E valorizando bastante essa questão da. Aí que a gente passa por esse período de reclusão, que a gente dá o valor de a gente estar próximo aos familiares, aos amigos, né? E aí aproveitar esse momento. Mas tem que ter cuidado, né, Juliana? Eu queria falar com vocês também, que ainda precisa ter tomado os devidos cuidados, sim, porque ainda não podemos facilitar para o coronavírus, não. Não, a gente está passando pela pandemia, a gente está com a pandemia aí. Temos que tomar os cuidados, né, e se proteger e proteger a todos, né? É isso aí. Você falou uma coisa que é verdade, tem muito mineiro que vai para ir para Guarapari, né, para o litoral do Espírito Santo como um todo, e eu conheço muita gente de Juiz de Fora,
que vai para aí, né? Eles frequentam bastante o Rio de Janeiro, mas vai muito aí para o litoral do Espírito Santo. Eu tinha até esquecido deles, dos mineiros, porque eu estava com a cabeça na cidade de Vitória, né? Agora, vai muita gente de Vitória, Vila Velha, também vai passar aí também, né, ô Josiane? Vai. Muita gente de Vitória, Vila Velha, Cariacica, aquela região toda que tem apartamento aqui em Guarapari e vem passar final de semana aqui. É muito pertinho, né, Anderson? Vitória, Guarapari, 40 minutos, né? Legal. E a Pega BR, muito boa sinalizada, pedágiozinho, mas é super tranquilo. Agora, Josiane, me fala uma coisa. Qual a dificuldade que as administradoras, no seu caso, aí, encontram nas férias, no verão, por conta do alto índice de ocupação? Né? Porque tem apartamentos que tem pessoas que residem em Guarapari, obviamente. Tem condomínios onde tem lá, sei lá, 30, 40 apartamentos, 50, 60, tem apartamentos, que deve 10% morar, 15% morar. E quando chega agora em janeiro, fevereiro, verão, o negócio deve ir para... quase 100%, né? Eu queria que você falasse pouco sobre isso, das dificuldades, né, de conflito, de praia, sujar elevador, fala tudo. A gente tem muito tempo, né? Porque eu vou falar muito, né? É verdade. A gente tem os condomínios aqui em Guarapari, que a capacidade de ocupação de moradores fixos costuma ser 10%, 20%, 30%, né? E às vezes a maioria é tudo de fora. De Vitória, que às vezes vem final de semana sim, final de semana não, de fora, os pessoal, proprietários que são de fora. E aí, quando chega o verão, a gente costuma ter, às vezes, capacidade de 100%. Todos os apartamentos, né? Ou a maioria, depende do condomínio, 90% de ocupação, 100%. Mas sempre é fluxo intenso, né? E aí a gente, eu posso pontuar que a maior preocupação quando chega esse fluxo, essas pessoas, inquilinos, né? E também a gente tem a questão dos inquilinos, né? Porque vem também proprietários e tem proprietários que alugam seus apartamentos também para a temporada. E aí, com relação aos inquilinos, a maior preocupação é com relação à segurança. Porque tem condomínios que tem portaria, tem porteiros físicos, tem condomínios que tem portaria remota. Agora, a gente tem condomínios que não tem portaria. Não tem portaria física, não tem portaria remota. A gente tem uns condomínios menores que não tem nem câmeras. Mas tem proprietários que alugam os seus apartamentos para inquilinos de temporada. Então, a segurança, eu pontuo como se fosse o primeiro, assim, mais preocupante que acontece no condomínio. Porque tem gente que vem, a família passa pelo condomínio sem problema, sem tumulto, a rotina do condomínio permanece. Mas tem inquilinos... né, que passam, que deixa bagunça, que deixa prejuízo, que deixa sujeira. Então, isso acaba causando um desconforto para os moradores fixos. Né? A segunda coisa que a gente poderia pontuar seria o descumprimento do regimento interno. Porque vem gente que mora em casa. Vamos falar dos mineiros, né, que vem em massa. Muitos mineiros moram em casas. Não tem costume de morar num condomínio, né? Ele não sabe que condomínio tem as regras específicas daquele condomínio, né? Ele não sabe que ele pode passar pode pegar o cachorrinho, pode pegar qualquer elevador, pode pegar o social, pode pegar os... Não pode. Tem um cachorrinho? Ah, o cachorrinho tem que ir no colo. Não pode passar cachorrinho andando. Tem sessão no elevador. E aí, lixo. Eu já peguei situações que o condomínio coloca lixo ali atrás da porta ali de emergência. Ele não desce com lixo, não. Ele coloca ali atrás da porta. São N casos, né? E aí dá um pouquinho de transtorno, né? Para os moradores fixos, né? Uhum. E essa questão, Josi, como que vocês atuam nessa questão da comunicação? Porque
todo condomínio tem seu síndico, né? A maioria dos síndicos estão residentes ali, mas podem existir também aqueles que não... Tem situações que o síndico não é o residente, que não está ali no condomínio, e aí você, como administradora, acaba assumindo mais essa parte operacional, essa parte da fiscalização. Como tem sido isso aí em Guarapari? Então, aí, quando tem a síndica ainda dentro do condomínio, ela meio que tenta contornar algumas coisas. Comunica, né? Comunica, falar, né? Oh, vocês estão chegando, aqui tem umas regrinhas, a lixeira fica lá na garagem, né? Então, ela, quando não tem síndico, porque às vezes o síndico também mora fora, tem essas situações também, né, Anderson? Mais complicado, então, né? Aí a administradora tem que trabalhar dobrado, porque ela tem que trabalhar com a comunicação, né? Então, a comunicação é primordial. Envio de e-mails, mandar regrinhas, mandar, né, fazer o regimento interno circular mais, enviar para os condôminos, né? Colocar uma cópia lá no quadro de avisos. Das partes mais importantes assim, do regimento, fazer uns avisozinhos, colocar nos condomínios, isso também ajuda a comunicação também, né? Essa passagem da pandemia que, né, a gente está passando, claro que deu uma diminuída, mas no auge ali, muitas coisas, inclusive em março, ainda era um período que era um período em que muitas pessoas estavam se programando em tirar uma férias, né, aproveitar uma férias ali, alguma coisa em março, abril. O que aconteceu principalmente nesse modo de veraneio, né? Foi total interrupção nessas áreas, né? Essa inviabilizou, inclusive, o aluguel de imóveis de temporada. Nós também tivemos aí uma situação, né, Cristiane? Onde a gente teve um caso, a Marisa, lá de Caraguatatuba, que também é no litoral de São Paulo. Ela também tinha compartilhado com a gente essa questão de receber pessoas nesse período de pandemia, que ela teve uma dificuldade por conta das restrições, né? E você teve muita dificuldade nesse período de terem proprietários que eles estavam alugando imóveis, ou eles levaram mesmo a risca nesse período, tem muita dificuldade de não receber inquilinos, né? Mas as pessoas que alugavam, porque é por temporada, aluguel de temporada. Aliás, é um outro tema que a gente pode conversar com vocês também. E como vocês têm feito a administração, a gestão disso, de condomínios que têm essa característica, né? De ter os residentes, mas uma boa parte comum, ou até algum prédio, algum edifício, que é muito mais unidade para temporada do que para condomínios que são os residentes. Eu, como síndico, eu acredito que eu não tenho situação como essa, assim, de algum condomínio desse perfil, por isso que eu estou até perguntando, é uma curiosidade que eu tenho mesmo, como que vocês que administram, né, imóveis com essa característica, como que tem passado, né, e tem administrado as situações, e trazer alguma situação para a gente, né, alguma situação que tenha acontecido realmente isso, como que vocês conduziram essa questão, porque a gente também não pode tirar o direito do proprietário, o direito das pessoas de irem e vir, certo? Certo. Foi um muito complicado, né, José? Foi. Como que vocês conseguiram operacionalizar isso nesse período, né? Então, aqui em Guarapari, a maioria dos condomínios são de proprietários que moram aqui, de proprietários que moram fora e de proprietários que têm apartamento aqui e que alugam. Né? Então, quando o nosso governador, ele proibiu o aluguel de temporada, né? Não estava permitindo entrada de excursão, de ônibus, de vans, de nada. Então, a gente criou circulares para os condomínios, mandamos para todos os proprietários, né? Informando que não era permitido o aluguel de temporadas. E graças a Deus, eu aqui na nossa administradora, a gente não teve problema com o descumprimento dessas regras, não.
É claro que o proprietário que morava fora, que queria vir, isso eu não podia tirar esse direito dele, lógico. Né? Claro. Então, mas só que essa pandemia é muito louco, né, gente? Isso assustou um pouco as pessoas. Então, poucas pessoas vieram, alguns vieram, mas poucas, né? Poucas pessoas vieram. Mas, assim, foi muito tranquilo. A gente não teve descumprimento. A gente colocou as circulares nos elevadores, na entrada dos prédios, mandamos para todos os proprietários. Então, isso foi respeitado, graças a Deus. No início, houve um desrespeito por falta de uso de máscara, prestador de serviço querendo entrar no condomínio sem a máscara. Aí, no começo, assim, deu um pouquinho de trabalho, mas agora está todo mundo vendo que o uso de máscara é obrigatório para a sua segurança e para a segurança dos outros. Então, até que eu não tive problemas com relação a isso, não. Mesmo com os condomínios aqui de verão. Eu tenho uma pergunta, Josiane, para fazer para você, sobre inquilino, né? E os problemas com inquilino? Porque, assim, eu sou proprietário, mas eu resolvo que nessas férias eu vou viajar para a Europa, né? Vamos esquecer pandemia, vamos esquecer tudo isso. E aí eu vou viajar para a Europa e vou alugar meu apartamento para o meu primo, ou vou anunciar no jornal e vou alugar para alguém aí, né? Eu vou estar no site de aluguel. Aí eu alugo. E aí as regras? E como é que fica as regras? Eu acredito que sejam as mesmas, mas existe alguém para recepcionar? Eu sou proprietário, aviso a síndica, aviso você da administradora. Como é que funciona esse trâmite? Então, aqui na nossa administradora, a gente criou um formulário de autorização de locação. A gente divulgou esse formulário para todos os proprietários. Olha, porque a gente está primando a segurança, né? Então, aí a pessoa manda o formulário com o nome de pessoas que vão vir, o nome, o CPF, documento, a placa do carro, né? É importante. E porque os apartamentos aqui também, eles têm número máximo de condôminos, né? Ah. Então, um apartamento de 3 quartos, só pode, a maioria só pode 8 pessoas, né? Até que para condomínios que tem portaria física, a pessoa chega, passa para o porteiro, beleza. E condomínio que não tem? Manda para a administradora ou manda para o síndico, né? Para o condomínio ficar totalmente descoberto, sem saber quem está transitando ali dentro, porque por mais que as pessoas estão acostumadas com o verão, né Sérgio, né Anderson? Os moradores fixos, eles deparam com pessoas estranhas no verão. Isso causa um desconforto, uma insegurança, né? Você não sabe ali quem é aquela pessoa, né? Então, esse formulário de locação, autorização de locação, é para a gente tentar minimizar esses riscos com a segurança. Não sei se eu te respondi, é isso que você perguntou. Perfeito, tem que pensar na segurança também, né? Tem que pensar nos problemas para não causar, né? E o que os moradores fixos pensam disso? Eles acham isso ruim? Eu tenho um caso, José, só para você ter uma ideia, em Santos, né, que é uma cidade que há 25 anos atrás, 20 anos atrás, 30 anos atrás, recebia muita gente de São Paulo, né? São Paulo são 12 milhões de habitantes que descia para Santos, Guarujá, do litoral inteiro. Então, São Paulo ficava com 2 milhões de... Eu acho que ainda hoje São Paulo é assim, ainda 10 milhões de pessoas descem para o litoral, né? Lógico, distribui bem, uns vão para o Rio, outros vão para Santa Catarina e tudo mais, mas a maioria vem para cá, para Santos, depois Santos, hoje Santos e por aí vai. E aí você tem os moradores fixos, que são aqueles que se residem em Santos, que iam para o interior, passar o ano novo no interior, eles fugiam dessa bagunça toda. Isso tem, é porque eles reclamavam muito, né? Não eram todos, obviamente, uns gostavam da bagunça, outros gostavam dessa agitação toda que era a cidade, ainda é. Agora, eu queria saber daí da tua região, como é que é, o que os moradores fixos falam sobre isso? Olha, Sérgio, tem morador que já acostumou, e, né, porque turismo, né, traz renda para a cidade, mas tem morador que não acostuma, tem morador que acha um transtorno, porque tem inquilino que desrespeita as regras, né? Tem inquilino que passa e deixa danos no condomínio, e aí a responsabilidade depois
cai lá para a síndica, para o síndico, né, Anderson? Aí, ó, toma bomba aí, aí, passaram por aqui, já foi embora, e às vezes não sabe se nem quem passou, porque tem gente, né, tem condomínio que não tem portaria para cobrar ali, o síndico está ali, e aí acaba trazendo transtornos, prejuízos para o condomínio. E aí tem condomínio fixo que não fica muito satisfeito lá com essas visitas de temporada, não. Eu já ouvi muita reclamação. E aí, Anderson? Eu queria fazer uma pergunta para a Josiane, voltando um pouquinho mais para trás, saindo um pouquinho desse foco da pandemia. E nós temos feito alguns programas aqui, Josiane, falando sobre a questão da carreira profissional, de curso profissional, sabemos que a administradora de economia, ela é o braço direito, né, para dar essa assessoria a todo mundo. Eu sei, né, mas talvez não, os que estão aqui conosco não sabem também, que você também é da confederação, é confederada também, da CONAS. Então, os cursos que são realizados pela CONAS, aliás, nós temos aí do Instituto de Ciências, quem entrar aqui no nosso perfil aqui do Instagram, no Facebook, vai ver lá na bio o link que está aberto para o treinamento, né, e formação de ciências, né, e administração de economia. Estou fazendo essa tradução, trazendo isso aqui para todos que estão aqui conosco, aqueles que querem seguir carreira profissional com o curso, e também aqueles que querem abrir uma administração de condomínio. Então, eu queria perguntar um pouco para você, voltando lá um pouco para trás, a Josiane, quando se iniciou e quando é que você, né, teve esse insight, quando foi criada a Forte Administrador de Condomínio, né, e como que você teve essa oportunidade, quando que você viu isso aí como um negócio que você abraçou e começou a desenvolver em Guarapari? Fala um pouquinho para a gente sobre isso. Falo. Eu sou formada em administração há muitos e muitos anos, e é uma área que eu amo, que eu gosto. Eu tenho uma graduação também de engenharia, mas eu gosto de administração, né? E aí eu estava num ramo que não era aquilo que eu queria, e mesmo dentro da administração, mas não era aquilo que eu queria. Uhum. E aí eu comecei a pesquisar, sabe, eu queria fazer algo diferente, eu queria, não saindo da administração, porque é uma carreira que eu amo ser administradora, fiz uma outra graduação, mas volto para a administração, é aqui que eu quero ficar. E aí, em Minas Gerais, quando eu morei lá, há 3 anos atrás, uma amiga fez o curso de administração de condomínios com o nosso mestre, Sérgio Craveiro, me convidou para trabalhar com ela, para ajudar, e eu falei, aí eu tive isso, falei assim, é isso que eu quero para mim. Eu fico até arrepiada de falar. E é legal pegar aqui, assim, de bate-pronto, né, Sérgio? Não tem nem combinado, né, Sérgio? Eu não estava escrito, não, mas é legal ouvir as histórias. Uma foi mordida pelo condomínios também. A gente vem na sexta-feira aqui para a gente ter um bate-papo bem descontraído mesmo, bem pessoal, como se a gente estivesse conversando numa mesa. E é legal. E me desculpa, tá, José, mas... uma coisa natural, você está contando legal, você também é bacana a gente contar essas histórias mesmo, porque eu sei que tem alguém aqui nesse momento, seja ao vivo ou seja na gravação, que esteja buscando alguma coisa, e às vezes está insatisfeito, está infeliz com o que faz. E nunca é tarde para a gente mudar e buscar realmente fazer aquilo que nos alegra, que nos satisfaz e que tem uma ligação com o nosso propósito, né? Então, continua essa história. Eu estava assim nessa empresa há 8 anos, que eu já estava trabalhando nessa empresa, na minha área, mesma coisa. Mas eu queria, assim,
uma coisa para mim, entendeu? Eu queria uma empresa para mim. Eu queria, depois de tantos anos como administradora, eu queria uma empresa para mim. Você era funcionária. Hã? Você era funcionária até então, você não tinha uma empresa. É, eu trabalhava na área gerencial. Mas eu queria a minha empresa, eu queria... E eu, há mais de 20 anos como administradora, eu queria uma coisa... E aí essa amiga minha fez um curso com o Sérgio Craveiro, abriu uma administradora em Minas, me convidou para ir lá. E eu falei, aí eu comecei e ela falou assim, faz o curso com o Sérgio. Eu falei, eu faço. E foi tudo assim, tudo rápido, faço. Fiz o curso com o Sérgio. E aí eu falei assim, gente, é isso que eu quero para mim. E aí depois, a cereja do bolo, eu vou para Guarapari, eu vou voltar a minha empresa lá, eu vou voltar a ficar, porque a minha família é daqui, né, então tinha mais de 20 anos que eu estava em Minas Gerais, eu quero lá, eu vou montar lá, e eu vim com a cara e a coragem, vim para cá, pedi para sair da minha empresa, gente, estou saindo, foi muito bom quanto durou, muito obrigada. Meu Deus do céu, 20 anos, o que aconteceu? Por quê? E aí vim para cá, e graças a Deus, né? Graças a Deus, tudo certo, tudo correndo bem, super satisfeita. Não faria nada diferente do que eu fiz esse tempo atrás. Muito satisfeita, adoro, amo condomínio. Como diz os nossos colegas, né? Amo condomínio. Amo trabalhar com eles. Condomínio é uma coisa boa, né? Condomínio é uma coisa boa. Faz 3 anos já que você fez o curso também, né? Eu lembro que você fez o curso também, né? E já faz tudo isso, já, é? Já. Que legal, que legal. Eu comecei, eu fiquei um tempo lá com a Sacristina, e aí depois ela... Falou assim, faz o curso, aí eu fiz o curso e fiz o curso, fiquei lá. Eu fiz o curso e já fiquei lá um pouco tempo com ela e já quis ir embora para Guarapari. Falei, não, é isso que eu quero, vou para Guarapari. Aí Sérgio falou comigo assim, Josi, não precisa você abrir escritório agora, não. Comece dentro de casa mesmo, como administradora, vai para as ruas, vai ganhar cliente, vai fazer sua carteira. Nada, já cheguei, já montei meu escritório, já aluguei uma loja. Perfeito. Aí é. Já acreditando, confiando mesmo e partir para cima e conquistou, né? Segurança, tem segurança nela. Parabéns, parabéns. Ô, Josi, uma coisa que eu também queria voltar para a pauta um pouco agora, obrigado aí pelas palavras, viu? A gente fica muito feliz e realmente você é merecedora de todo esse sucesso, que eu lembro desde a época que você fez o curso, que morava em Minas, quando mudou para Guarapari, eu lembro que você estava muito insegura da tua vida particular, né? Que o teu filho estava pequeno, eu lembro disso tudo. E hoje, graças a Deus, aí com bastante garra, com bastante forte, né? Você é muito forte, então tem que ser com 2 R's até, né? Então tem que ser porque você merece, viu? Agora, obrigada, deixa eu falar uma coisa. Uma coisa que estava me vindo na cabeça, né? Que eu falei, eu sou de Santos, a gente tem pessoal de São Paulo que desce e tal. O sindicato daqui, queria falar agora de funcionário de sindicato. O funcionário daqui, eles têm um extra em dezembro, janeiro e fevereiro, né? Por conta das férias, né? Eles têm uma coisa extra, mesmo que no trabalho. Vamos supor que faça frio e que chova os 3 meses do verão aí, dezembro, janeiro e fevereiro, né? E aí, mas mesmo assim, eles têm esse extra. Fora isso, eles têm ainda dobrado o feriado trabalhado, que aí tem feriado em janeiro, tem feriado, dia 1º, Santos, Praia Grande, Guarujá, também os aniversários dessas cidades é em janeiro, então se o pessoal trabalhar, ganha em dobro. Então, você tem hora extra também, que não é 50%, é em dobro nesses meses. Queria que você falasse um pouco sobre esse assunto e também da folha de pagamento dos funcionários, né? Porque eles também contam com extrinha de vez em quando, né, José? Também é bom, né? Eles não têm... eu não sei se eu entendi a sua pergunta. Eles não têm um adicional por ser férias aqui, não. Ah, tá. Essa foi a pergunta. Não tem, então, né? Não, eles não têm. Agora, quando trabalha feriado, recebe dobrado,
Os porteiros que trabalham à noite, né, não tem como eles fazerem horário de janta, eles recebem extra, recebem adicional noturno, né, referente a todo período, né? Mas é muito interessante você falar isso, Sérgio, porque eu estava com uma reunião de conselho até outro dia e estava comentando com eles, assim, porque eu acho o salário pouco deles, né? Trabalham 12 horas, né? E eu acho o salário deles pouco, e estava dando uma sugestão de dar para eles um bônus, né? Poxa, eles ficam aqui na portaria 12 horas, sabe? Dedicados, sérios, comprometidos, né? E estava comentando isso, você falou esse negócio do extra aí de Santos, é interessante isso, né? Cuidado, talvez, eles cuidam da nossa diversão, né, José? Eles cuidam da nossa diversão, né? Para cuidar disso, né? Durante um ano é uma rotina assim, né? Tranquila, mas no verão. Aumenta. No verão, pau quebra. Então, seria interessante, assim, estar levando para os condomínios, né? Dar esse bônus para eles, pelo menos no verão, né? Verdade. Pode falar, Anderson, pode falar. Essa questão do abono, né, que é no final do ano, que é realmente, principalmente em lugares que tem um grande aumento, né, um volume maior de atendimento, de atenção, eu acho que proporcionalmente, algo justo mesmo a se considerar, principalmente nesse período que tem maior demanda, né, de trabalho. Não, porque a faxineira vai trabalhar dobrado. Né? O porteiro vai também trabalhar dobrado, porque tinha um fluxo aí de né, 50%, de repente tem um fluxo de 100% de ocupação, imagina, ele vai trabalhar dobrado, coitado. Uhum. É interessante isso. Vem cá, você aplica muita multa e advertência aí quando do verão, não? Já são três verões, aí, você falou que já há 3 anos foi aí, abril. Vou acontecer. No começo e agora, como é que está isso aí? Já está distribuindo multa para todo mundo, não? Só se o síndico mandar, né? Só se o síndico mandar. Mas ela é síndica do prédio dela aí, ela é síndica do prédio dela. Eu digo que, como síndico, eu já apliquei. Como administrador, eu também já executei, né? Na verdade, a multa, né, é o extremo, né, gente? Porque a aplicação de advertências e multas, ela depende da convenção, do regimento interno que tem um condomínio, e eu sempre digo que, primeiramente, vamos levar um diálogo, né? E se a pessoa for reincidente, a gente dá uma advertência. E aí, se fez a infração de novo, multar. Não podemos esquecer, quando multar, a gente dá o direito de defesa, né? Porque se a pessoa não pagar, depois a gente pode estar levando essa multa para cobrança judicial. Essa é a parte chata, esse negócio da multa, a advertência é a parte chata que os síndicos enfrentam, né? Porque enquanto o condômino está sendo servido, e tá tudo certo, tá tudo bem, o síndico é bonzinho, né? Mas quando o síndico, ele tem que aplicar o regimento interno, e esse regimento interno, ele é para todos, sem distinção, aí o condômino acha, aí já o condômino não acha mais o síndico ou a síndica bonzinho, aí o síndico passa a ser o lobo mau da história, né? E Anderson, na verdade, a gente estava falando isso num programa com a Aline, né, que é síndica em Vila Velha, né? Ela falou que, ou seja, dá essa multa, o pessoal tem que estar ciente da convenção do regimento interno, né, Anderson? É isso aí, a gente tem que seguir à risca mesmo, ó, o procedimento aí, padrão, as melhores práticas em gestão condominial. E é isso que todo síndico profissional, né, que atua de forma profissional, não somente aquele que segue a carreira, que eu sempre falo aqui, profissional é aquele que faz da forma correta, que sabe fazer de forma consciente. Independente se vai seguir carreira ou não, a gente tem muito, nós temos muitos síndicos, sim, que são residentes, síndicos moradores, e que atuam de forma profissional, buscar o conhecimento
E isso é sempre visto em todos os nossos treinamentos. E a convenção, o regimento interno, as deliberações em assembleias, é aquilo que realmente dá um sustento para as ações do síndico. Não fazer isso de forma isolada. Na dúvida, leva essa discussão para se não está determinado isso na convenção do regimento ou nas normas do condomínio, o síndico pode convocar uma assembleia e fazer com que a massa, a maioria, né, fala massa condomínio, mas que a sociedade decida por aquele tema, por aquele assunto. Agora, existe eu acho que um desafio muito grande aí, principalmente com a Viviane, aí em Guarapari, é do fato de ter a regulação das assembleias, né? Porque como são muitos proprietários que também não estão aí no dia a dia, né? Eles investem para poder alugar, ou eles só vão em época de temporada, ou só no final de semana. Como que são feitas essas assembleias? Como vocês têm feito essa tomada de decisão, ou seus síndicos, né? Como é que tem feito isso com o apoio de vocês nesses períodos de pandemia? Conseguiram fazer bastante assembleias virtuais ou não, para deliberar esses assuntos? Como você falou inicialmente, não tiveram muita dificuldade em relação às questões restritivas, mas sempre existem algumas discussões e houveram, claro, por conta da pandemia, mudança da rotina, do dia a dia da economia. Então, como é que vocês conduziram isso, se vocês já fizeram, se vocês chegaram a fazer assembleias remotas, virtuais, se isso foi uma experiência bacana para vocês, como é que foi? A gente chegou a fazer, eu fiz algumas assembleias virtuais, super tranquilo. Condomínio, a gente tem as pessoas que ficam a favor e tem as pessoas que ficam do contra, né? Sim. Então, aos meses atrás, a assembleia presencial era impossível de fazer. A gente precisou fazer a assembleia virtual e aí teve umas pessoas que não quiseram, estavam resistentes, mas deu tudo certo. Deu tudo certo, né? Tem pessoas que têm resistência com o novo, né? Então, mas deu tudo certo. Que mais que você perguntou, Anderson? Então, como a gente estava falando aqui, que as tomadas de decisão, muitas vezes, elas não podem ser tomadas isoladamente. O Sérgio puxou essa conversa falando sobre a convenção e regimento interno, da importância de tudo ser pautado no que está lá estabelecido. Quando você fala assim, o síndico, quando ele aplica, quando ele dá uma relaxada, ele é amigão de todo mundo, né? Mas quando ele começa a aplicar, e eu acho que isso tem que ser uma questão que a gente precisa tomar muito cuidado no artístico, né? Principalmente quando a gente mora no condomínio, existe sempre essa questão da base da amizade, ainda dar uma chance, né? De tipo, vou só fazer uma auto-modificação, eu não vou ficar uma auto-modificação direto, né? Essa comunicação. Mas eu creio que existem situações que, se o regimento tiver estabelecido isso, e aí a gente volta a desenvolver essas normas, existem condutas dentro do condomínio que elas trazem risco. Tem níveis de condutas ali, ou violações que existem dentro do condomínio, algumas que podem trazer até um risco de segurança, salubridade para o condomínio. Se o regimento foi muito bem pensado em relação a isso aí, algumas já ia direto à auto-infração, né? A gente pensa muito assim, a questão de gás, tem condomínios que é proibido você levar botijão de gás lá para dentro, levar churrasqueira para dentro das áreas comuns do condomínio, né? Por risco de incêndio, essas coisas. Será que, nesse caso, quando acontece isso, é um auto de notificação? Porque o fato já aconteceu, né? Será que algum fato desse aí já não seria aplicável um auto de infração direto, já que são níveis de conduta e de acontecimento dentro do condomínio, que ali, como um nível de risco maior, já não seria uma aplicação de auto-infração? Então, é complicado. E às vezes até acontece quando o inquilino vem, uma única vez ele está ali de passagem, e quem é que vai ter que pagar o preço por isso aí é o proprietário, né? Então,
é complicado isso aí mesmo, né? E principalmente quando você não tem mais, você tem o alvo, você vai autuar alguém que já nem está mais lá, você vai mandar o alvo de infração para o proprietário que vai receber depois, e você tem que ter a comprovação também do ato. E aí você falou que a gente tem um condomínio, pelo amor de Deus, né, José? Eu acho que o cinco que coloca pelo menos 4 camerazinhas no condomínio, mesmo que o condomínio esteja pequeno, é fundamental dessas imagens, gente, porque vocês com as imagens de câmera, não tem que você comprovar quem foi, não tem que comprovar. Você falou a palavrinha mágica, Anderson, comprovação. O síndico, quando ele for notificar, eu sempre oriento, quando ele for notificar, principalmente multar, ele ter a comprovação, ele ter provas. O fato. Daquela situação que ele está notificando. Na minha administradora, quando a gente faz as notificações e a multa, a gente manda a notificação e as fotos impressas daquela infração que ele cometeu. Porque ele recebe, e a gente dá o direito de defesa. Claro. Mas como que você vai se defender quando você está com aquela prova ali na mão? Meu filho, vai pegar tua multa e vai pagar. O ato ali, ele está ali, né? A imagem está ali acontecendo, a data, a hora, o minuto, o segundo que ocorreu. É preocupante isso que você falou no início, alguns condomínios, mesmo que eles sejam pequenos, não fazem um requisito mínimo de segurança, né? Eu acredito que também esses estão muito, muito fáceis de acontecer qualquer coisa. Isso não tem nem como lidar, não sabe nem como aconteceu o negócio, não tem imagem. Exatamente, aí quem vai sofrer é a própria síndico, que, né? Então ele tem que se preocupar com essa segurança desse condomínio, para ele se resguardar, para ele cuidar melhor do condomínio, né? É isso aí. Principalmente aqueles que estão fora, que a gente nem sabe o que aconteceu, o inquilino pode ter feito alguma coisa errada ali, como é que você vai provar que foi ele, né? Você falou da lixeira, do lixo atrás da porta. Eu já disse que qualquer um, fui eu não. Aí entra aquela questão, né? Como é que nós vamos provar que a gente não tem nenhuma imagem ou não tem nenhuma testemunha daquilo ali, né? Para vocês terem ideia, até roubo de lâmpada. Meu Deus, isso aí eu já vi, reparei em alguns condomínios nessa situação. Não tem câmera, não tem nada, né? É o que eu falei para a síndica. Olha, vamos fazer um esforço, faz cota extra, não tem lâmpada. Quando eu não entendi, faz cota extra. Leva o problema para a assembleia, gente, ó, tá acontecendo isso, o verão vai chegar. Vamos colocar aqui um mínimo de câmeras, né, Anderson? Para ser a do condomínio. Mas, aí você pensa, se o cara tá roubando lâmpada, o que mais que ele vai fazer? O cara deve chegar lá e tá sem lâmpada no final de semana, não tem onde comprar e nada de uma lâmpada. Vai lá, pega emprestado e não devolve, né? Sabe o que eles roubavam, Anderson? Aqueles negocinhos do extintor. Eu tinha muita gente até filho de proprietário roubava também aqueles negocinhos de extintor para vender, para derreter e vender aqueles cobre, sabe? Sumia tudo dos condomínios, sumia tudo. Sabe aqueles martelinhos de quebra-vidro? Também sumia. Ô, Josiane, os inquilinos temporários você entrega a convenção e regimento interno também ou só para os definitivos? Não, temporário não, né? Porque você não sabe nem quem que vai vir, né, Sérgio? Agora, todos os proprietários têm a convenção e regimento interno. Cabe aos proprietários, né, passar para os seus inquilinos as regras do prédio. É obrigação dele. Tá certo. O negócio legal é porque é um mix. Né? E essa é uma grande discussão que a gente tem tido, que são os condomínios que são unidades utilizadas para temporada. Aí você faz uma mistura como se fosse um hotel, misturando, né, algumas regras de hotel. Eu acho legal seria colocar regras, como é num hotel, por exemplo, atrás da porta do empreendimento ali, pelo menos uma página, uma folha, com os itens mais importantes, as questões de horário, as questões de segurança, as questões de como tratar a questão do lixo, né? Comunicação, com quem deve comunicar se tiver alguma ocorrência, alguma coisa assim. Um resumo, acho que seria uma coisa bem bacana, né, Rodrigo?
colocar esse resuminho aí como se fosse de hotel. Né? A pessoa olha ali, não vai lá. Vai passar uma temporada, né, Sérgio? Vai aí, tá aí agora no verão, vai querer surfar de praia, não vai ficar lendo, conversando, a gente tem que Com certeza. Ô, Josiane, com certeza. Ô, Josiane, e como é que funciona essa relação dos síndicos? Porque uma coisa que a gente tinha muito aqui, os síndicos de Santos, do Guarujá, moram tudo em São Paulo, Praia Grande, porque o Santos fica no meio entre a Praia Grande e o Guarujá, né? Então tem muito síndico que mora em São Paulo. Tem muito síndico aí que mora em Vitória, ou mora no Rio de Janeiro, ou mora em Vila Velha, ou eles moram aí mesmo, todos os síndicos de Guarapari moram em Guarapari mesmo? Olha, Sérgio, eu não consigo te falar exatamente a porcentagem, mas a maior, tem síndicos que moram no prédio e tem, eu posso dizer que minoria, tem síndicos que moram fora do prédio, porque quando ocorre a eleição de síndico, a Assembleia ela já fala, gente, vão dar preferência para síndico que mora no prédio, né? Porque o síndico está ali todo dia, está com a rotina ali, mas eu sei que tem condomínio aqui que síndico mora fora. Aí recai tudo na administradora, né? O síndico tem que contar com a administradora, né? Está presente. Recai mais com a administradora estar presente no condomínio. E essa relação, como é que funciona o trabalho de prática? Uma questão, né, Sérgio? Uhum. Às vezes tem um condomínio que a maioria mora fora. Sim. Né? Eu tenho um condomínio aqui que no prédio todos moram fora. E o prédio tem uma caseira. Então, o síndico vai ser sempre de fora. E a administradora, ela vai mais no prédio. Eu sou administradora desse prédio. Então, eu dou mais atenção nesse prédio. Eu vou lá toda semana, né? Por isso que nesse período de pandemia foi muito interessante a implantação e a vinda da Assembleia Remota, né? Assembleia virtual. Porque a pessoa tem que se encontrar com esse pessoal onde quer que eles estejam no Brasil, lá fora, né? Fazer uma convocação tudo online e se encontrar online, os cinco. Pode estar lá na cidade dele, não está lá em Guarapari, não está aí com vocês. E essa ferramenta possibilitou a gente desenvolver isso, né? E conseguir ter um bom contato com esse tipo de remoto. Verdade. E outra coisa, Josi, e para pagamento de conta, eles que moram fora, como é que funciona isso na prática? Vai pagar conta? Aí autoriza pela internet mesmo, aí já está tudo certo, né? Tem duas situações. Tem o quando o síndico passa. Um controle, um meio controle para a administradora. A administradora faz os pagamentos e o síndico libera de onde ele está. Tudo na internet, né? E já tem síndico que passa um controle 100% da conta financeira para a administradora, e a administradora faz esses pagamentos, e aí a gente presta conta com o síndico. Legal. Faz uma assessoria, é uma assessoria de confiança, né? Na verdade, é uma relação de extrema confiança, porque você passa a fazer uma cogestão do síndico, né? O síndico faz a gestão, cooperando e fazendo já essa gestão para o condomínio, né? Ô, Josi, tem muita empresa daí de Vitória que trabalha em Guarapari, por exemplo, empresa de manutenção de elevador, empresa de corretagem de seguro, ou vocês pegam empresa daí mesmo? Ou da capital? A maioria daqui mesmo. A maioria daqui mesmo, de Guarapari. Tá? Guarapari está com uma cartela de fornecedores bem bacana. Muito legal, Josiane. E Anderson, a cidade fica vazia aí no verão, não? Aí é uma curiosidade minha. Aqui em Vitória é uma época que fica vazia, interessante, que aí enche Guarapari, principalmente carnaval. Carnaval aqui, né? Mas chegar lá todo mundo se vê, pô. Em Vitória, é incrível isso, é incrível. Agora já todos que estão na beira do mar, aí já fica lotado, pessoal. Até a Vila Velha aqui do ladinho fica mais lotado, mais feio. A Vitória parece que dá uma desaviada e já está dando para tudo para Guarapari, viu? Olha, o pessoal mora em Vitória e fala assim: eu vou sair desse condomínio que eu não quero, quero ficar uma semana sem olhar para a cara dos meus vizinhos. Chega em Guarapari, os caras estão tudo lá, então não adianta, né? É isso mesmo, se encontra lá em Guarapari, não se encontra aqui na Praia do Canto, não se encontra aqui na Mata da Praia ou na Praia de Camburi, né? Mas vai ali em Guarapari para se encontrar lá. É tipo isso.
Que legal, muito bom. Pô, Josiane, que legal, bom saber disso. E tem muita gente comprando imóvel aí, como é que tá as construções aí, né? Tem muita construção aí saindo, porque a construtora, eles fazem uma pesquisa muito grande, né? Se tá saindo muita construção, é porque tá vendendo, né? Porque ninguém, né, se não tá vendendo, eles não vão construir. Então, se tá saindo muita expectativa de entrega para empreendimento agora nesse ano novo 2021, queria que você falasse um pouco sobre isso. Sérgio, a pandemia aqui para a construção civil não existiu, não. Só quebrou aqui muitos prédios da construção civil continuam em alta, graças a Deus, né? Agora, no final do ano, dos dois empreendimentos que vão ser entregues vão vir para a Forte, a administradora, graças a Deus. E não, a construção civil que é muito forte, Sérgio, muito, muito forte mesmo, né? A pandemia deu uma assustada assim, mas o pessoal da construção civil, aqui tem um sindicato, o Sindicig, né? Um sindicato forte que deu total apoio para as construtoras. E esse sindicato é só local aí mesmo, né? Sindicig, sindicato da construção civil aqui, e da indústria construção civil aqui de Guarapari, é um sindicato bacana, forte, deu muito apoio aqui para o pessoal da construção civil, com instrução, com tudo, sabe? Então, eles tomaram os devidos cuidados, mas ela não parou. Tomaram todos os cuidados que tinha que tomar, comprar medidor, mais equipamento de proteção individual, e diminuiu um pouquinho no começo, mas depois continuou, está forte, a construção civil aqui em Guarapari é muito forte. Muito legal. A construção civil tem essa questão, a prefeitura também em Guarapari é muito atuante, essa relação de fiscalização. A gente tem sempre discutido, inclusive aqui no canal do INPE, Conase, trouxemos durante esse ano, que passou, né, 2020, algumas lives que fizemos, dando muita ênfase nessa questão da manutenção predial, né? A gente sabe também que os empreendimentos, os imóveis que ficam na beira do mar, sofrem muito mais, né, pressão do tempo, da salinidade, do vento, do sol, da chuva, né, da umidade e tudo mais, essa preocupação também da manutenção predial, né, Júlio? A prefeitura já tem atuado, assim, como tem sido a fiscalização da prefeitura, a preocupação, claro, que a administradora também tem esse papel de fazer essa projeção da manutenção predial. Como é que tem sido esse trabalho aí? Atuou forte e, infelizmente, a gente teve no início do ano, eu não sei se você viu, a gente teve um acidente que caiu um pedaço de concreto na cabecinha de uma menina, uma mineirinha que estava vindo passeando, ela estava no colo do pai dela, e um pedaço de concreto descolou e caiu na cabecinha dessa menina, graças a Deus, ela foi para Vitória aí, e graças a Deus ela recuperou, né? É. Depois que aconteceu isso aqui em Guarapari, a Defesa Civil fez um pente fino em todos os prédios aqui de Guarapari, né? Notificou todos que precisavam fazer reforma de fachada e dar manutenção. Fizeram. Um dos meus recebeu, porque tinha, virou um matinho, Na ponta de uma fachada, aquele matinho ali foi... Infração, né? Se ele percebeu que tinha uma pintura, uma coisa assim, né? Exatamente. Aí também foi notificado e imediatamente a gente atendeu a notificação e já fizemos a correção. E isso serviu de um alerta também, porque, né, para os prédios aí ficarem atentos, porque a vida das pessoas, né, a gente mesmo que está passando debaixo de uma fachada ali e está correndo esse risco, né. Então, foi muito atuante a Defesa Civil aqui, e se vocês passarem assim, vocês vão ver muitos prédios fazendo manutenção de fachada, muitos mesmo. Então, isso naturalmente vai fomenta ainda mais
né, os negócios em torno de construção civil, né, de empresas fazerem reformas e tudo mais, né, que é uma oportunidade também de negócio. É óbvio que o objetivo principal, sim, é a segurança, né, da vida humana, mas isso propiciou, inclusive, uma demanda aí de mais serviços, mais prestação de serviços na economia, né? Gera oportunidade, né? Sim. Muito legal. Isso aí. Eu achei muito bacana essa nossa conversa aqui, Josi. Ver que Guarapari aí está bem atendida aí pela Forte e administração. Quantos apartamentos você tem em Guarapari, Anderson? Oi? Quantos apartamentos você tem em Guarapari? Meus apartamentos, que eu tenho as responsabilidades? Quantos? Só tem dos meus amigos, que eu vou lá e passo uma temporada sim. lá. Aí sim. Não atuo em Guarapari. Aliás, essa pergunta é legal, né? E os profissionais, você atua como os profissionais também, Josi? Ou tem os profissionais parceiros? Ou aí em Guarapari eu vou ficar porque eu sinto mesmo próprio do economia? Tem mais essa configuração, né? De ter mais cinco mesmo orgânicos com administradores e cinco profissionais aí em Guarapari? Tem muito, tem? Como é que é? Eu vejo que tem mais orgânicos, né? Mais síndico morador, né? Mas o pessoal está começando a já falar de síndico profissional, sentir a necessidade de ter um síndico profissional, né? Quem está tendo essa experiência, o condomínio que está tendo essa experiência de ter um síndico profissional, ele está vendo a diferença, né? Isso está agregando para o condomínio. É isso aí. Cada vez mais esse movimento está crescendo, né, Sérgio? É um movimento que a gente tem trazido isso aí, tem uns grupos de discussão, né, Sérgio, sobre essa questão da profissionalização da atividade. A gente vai trazer também um dos nossos bate-papos, vamos falar sobre isso aqui na TV Conase, sobre essa questão da regulamentação dessa profissão, e que cada vez mais está crescendo esse segmento, e todos aqueles que têm experienciado a contratação de profissionais tem sentido realmente essa diferença, né, de você ter um gestor, uma pessoa que é profissional, focado nisso, e se compromete realmente a fazer a gestão do condomínio, e começa a dar resultado positivo. Então é isso, vamos continuar levantando essa bandeira, que a gente ainda vai ouvir falar e vai ter muita coisa ainda no mercado, muitas oportunidades nesse segmento aí, com certeza. Eu quero só, Anderson, dar um último recado aqui, antes da gente se despedir da Josiane. Pessoal que tiver os síndicos aí, síndicos profissionais, donos de administradora, convido também você, Anderson, e você, Josiane, a entrar no site Síndico Conase, vou até escrever aqui, ó, síndicoconase.com.br, para fazer o exame da FGV Conase, entrar 2021 aí a todo vapor, né, já com o certificado da Fundação Getúlio Vargas. Tenho certeza que você vai se tornar um grande diferencial aí. Aliás, o Anderson já fez até a inscrição dele aqui, só falta você, né, Josi? Falta agora você. Agora falta a prova. Os outros aí estudar para a prova agora, né? Josiane, está se despedindo aqui, batendo uma hora já. Obrigado pela tua participação, você foi incrível aqui, a gente aprendeu um pouco mais. Passar essas coisas aqui para os nossos teleinternautas aqui do Espírito Santo também é bom, né? E seja sempre muito bem-vinda, você é a primeira vez aqui no programa Síndico Capixaba, viu? Obrigada, eu que agradeço o convite, é sempre uma honra estar com vocês, Sérgio, Anderson, né, muito obrigada aí, só tenho a agradecer, gente. Muito legal, obrigadão. E você, Anderson, mais uma vez, você é parceirão, você é de casa, a casa aqui é sua, você sabe disso, né? É isso aí, gratidão a todos vocês, gratidão, Josi, a gente se encontra, logo em breve a gente se faz, a gente está sempre conversando, Sérgio também, obrigado a todos vocês que estão aqui conosco, tanto que estão aqui ao vivo, quanto que vão ouvir a nossa gravação, a nossa esperança é que realmente alguma coisa tenha sido, né, nosso objetivo é sempre trazer algum toque, alguma informação, algum conhecimento que possa fazer diferença na sua vida e na sua gestão, né? Então, sigam em frente, podem estar contando com o nosso apoio, com os
a CONASE. Nós também temos aqui os nossos endereços aqui das redes sociais. Abaixa um pouquinho aí para falar dos patrocinadores aí também. Abaixa só um pouquinho. Abaixa um pouquinho aí, só para você aparecer por causa dos patrocinadores aí, ó. Ah, é aí, ó. Agradecer a todos os colegas. Agradecer a todos vocês pelo apoio e pela presença aqui. A gente se encontra na próxima sexta-feira. Olha, valeu, pessoal. E, ó, valeu, pessoal, rapidamente aqui, ó. Instituto de Síndico, se inscreve no site, se inscreve no YouTube do Instituto de Síndico. Tem material excelente lá do Anderson, todos os convidados dele e também na sua TV Conase. Obrigado a você, então, teleinternauta. Obrigado, Anderson. Obrigado, José. Até a próxima. Tchau, pessoal. Valeu.